Pessoal, tudo bem? Hoje eu vou cantar uma historinha muito legal. E também eu vou ensinar a fazer massinhas Play-Doh. Aguarda aí que já eu vou começar. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Em apenas 6 dias, estudo fez! Agora a gente vai contar a história, a criação. Então vamos lá. Deixa eu só abrir na primeira. Deus criou tudo com a sua voz, com muito amor e carinho. Também criou o sol, a lua. A luz menor ele chamou de lua. E a luz maior, como eu disse, ele chamou de sol. E também ele criou o homem, criou as espécies de animais, criou as árvores, o jacaré, a leoa, muitos animais. E faltou uma pessoa então ele criou um homem. E também criou todo mundo que existe. Tudo que Deus criou foi muito bom. E também ele criou você. E ele também sonhou você lá no céu. Você é uma criança perfeita, você é um bebê perfeito, você é um adolescente perfeito, você é um adulto perfeito. Tudo é perfeito que Deus criou. Deus também sonhou com você lá no céu. Também ele criou você com muito amor e carinho. Agora a gente vai brincar de criação. E a gente vai criar massinha Play-Doh. Vamos lá? Agora eu vou te mostrar quais ingredientes você tem que usar. Então vamos lá. O que você vai precisar? Uma xícara de farinha de trigo, meia xícara de sal, meio copo de água e uma colher de azeite e corantes de qualquer cor que você quiser. Primeiro, a gente vai misturar os ingredientes secos. Também você vai precisar de uma colher. Vou deixar aqui, vamos pôr. Agora vamos misturar, né? Agora a gente vai misturar os ingredientes líquidos. Água, azeite, uma colher, né? E pegar o seu corante, que da cor que você quer. Agora, misturar tudo. Fica tipo uma gema de ovo, né, gente? Agora, você pega põe um pouquinho, vai pôr um pouquinho do líquido e vai misturando bastante. Agora você mistura. Depois que você mistura bastante, você pede um adulto para misturar com a mão. E olha como ela fica. Muito boa. Agora nós vamos fazer mais. E agora a gente vai deixar essas aqui desse lugar. Gente, olha que legal que eu fiz. Azul, amarelo, laranja. Eu
gente, essa tá brilhosa. Sabe como você deixa ela brilhosa? Vamos deixar essas aqui? Então, vou pegar ela. Primeiro, faz um buraco. Com o dedo mesmo. Bem grande. Depois, pega um pouquinho do glitter. Tá bom? E depois, fecha o buraco. Vai mexendo. Até ficar brilhosa. Agora nós vamos criar o sol. Vamos lá. Toda vez que você tiver assim, você vai lembrar que Deus te criou. Agora a gente põe aqui a massa, ela. Depois dá um pouquinho dessa massinha. Pode ser vermelha também. Depois faz assim. Vai pondo assim. Olha que lindo que ficou o sol. Agora nós vamos fazer o céu. Olha que lindo o céu como ficou. Deus criou o céu. Agora a gente vai fazer um jardim com flores e plantas. Vamos lá começar. Aqui. Olha que como está ficando o nosso jardim. Isso daqui vai ser mais como uma cobra, só que não é uma cobra. Olha como está ficando esse jardim do né? Agora eu vou pôr uma árvore aqui. Eu tô fazendo essa florzinha com muito amor e carinho. E Deus também fez você com muito amor e carinho. Lembre-se sempre disso. Lembra sempre que Deus fez você com muito amor e carinho. É assim que se faz, olha. Ui? Assim que se faz, não. Faz uma bola, amassa. Depois pega outro pedaço de massinha. Faz assim, tipo uma minhoca. Depois faz ela assim. Ui? Depois põe a massa. Olha como está ficando a nossa flor. Vamos pegar mais, né? Olha que legal que eu fiz Adão e Eva. Mas agora eu vou terminar de fazer o cabelo do Adão, porque não tá pronto. Eu vou ficar careca? Ué, não? Então vamos lá. Assim, deixa ficar bonitinho. Legal, ficou. Agora, pega a faca. Não faça muito de brinquedo, né? Faz assim. Olha como ficou lindo o nosso jardim. O sol, as nuvens, Adão e Eva, as flores, mato e a árvore. E essa foi a historinha de hoje. Agora vamos orar? Senhor Jesus, muito obrigada que o Senhor fez a gente perfeito. Em nome de Jesus, amém. Agora vamos cantar? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Em apenas 6 dias, Deus tudo fez.